Vou entrar no meio do povo. Pegar pesado. Bom, aí a gente tem que, é bom combinar qual que a gente vai matar primeiro. Eu vi os dois agora. É combinar qual que vai matar primeiro. Ou do morteiro ou... Tá. Beleza. A gente concentra nele, foca aí, fica mais fácil.
colocar um só, fica mais fácil. Ficar no red já. Não, se quiser. É. Volta aí e ressuscita ele. Eu vou ficar correndo aqui. Tô quase no sal, vou morrer. Eu vou chamar a atenção. Vou pra um lado e pro outro. Eu vou lá. Eu vou lá. Ah, deu. Beleza. Vamos lá com o plano. Tá quase morrendo. Quase morrendo. Morreu um. Continua. Não, tem que entrar no escuro. Agora tá. É agora. Bora. Tá bom. É, tem que ficar parado aqui, perto dele. Fazer um escudo aqui, ó. Aí a gente está perto. Zavala, eles foram eliminados. Quem que deu trabalho? Eu continuo nesse negócio de vanguarda mais pelos benefícios e para poder me gabar. Mas até é legal impedir que o sistema exploda também. Tenha orgulho, Guardião. Você fez bem hoje.